O Supremo Tribunal Federal pode retomar hoje o julgamento que vai definir o marco temporal das terras indígenas no país. Esse julgamento foi suspenso em setembro de 2021 por um pedido de vista do ministro Alexandre de Moraes, o que significa que ele havia pedido mais tempo para poder analisar essa proposta, analisar esse assunto. Esse tema é tão delicado que ele chegou a ser pautado pelo STF em 2022, mas logo saiu de pauta. Isso porque o STF não queria julgar nenhum assunto que fosse positivo para o governo do ex-presidente Jair Bolsonaro ou da bancada ruralista. Vale lembrar que houve um grande imbróglio entre o STF e o Planalto enquanto Jair Bolsonaro era presidente da República. Agora, o Planalto conta com o Senado Federal para frear essa proposta que eles consideram como um grande retrocesso. E o que é que está em jogo? O marco temporal, ele prevê que a população originária, a população indígena, deve ficar naquela área, naquela terra, se conseguir comprovar que esteve lá na data da promulgação da Constituição de 1988, o que é bastante difícil, porque à época não era necessário fazer essa comprovação, então hoje é bem difícil comprovar que estiveram no local naquele momento. A bancada ruralista, ela alega que essa inconsistência jurídica, essa insegurança jurídica que a falta do marco temporal causa, atrapalha investidores a colocarem dinheiro no agronegócio aqui no Brasil. Na contramão disso, grupos que apoiam os povos indígenas dizem que o marco temporal, ele afronta a Constituição. Isso porque ela prevê que os povos originários devem sim estar naquelas terras onde eles estiveram desde o início. Esse é um assunto bastante polêmico, inclusive alguns grupos de indígenas já estão aqui em Brasília manifestando, deixando a sua opinião sobre o assunto, fazendo reuniões, e eles devem participar hoje ali na frente do STF, devem acompanhar da frente do prédio do STF esse julgamento, que é muito importante para a demarcação de terras. Vale destacar também que esse julgamento é sobre uma ação individual de terras de Santa Catarina, que ficam no estado de Santa Catarina, mas essa decisão ela tem repercussão geral reconhecida, ou seja, ela vai ser estendida, ela vai valer para outras ações, outros julgamentos que tiverem esse mesmo posicionamento, essa mesma questão.